Bom dia, queridos irmãos, que tenhamos uma sexta-feira abençoada em nome de Jesus. Nós louvamos ao Senhor pela igreja em Filadélfia e pelo grande exemplo do que é se preparar para a segunda vinda do Senhor. Apocalipse capítulo 3, versículo 10 diz assim: porque guardaste a palavra da minha perseverança, também eu te guardarei da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro, para experimentar os que habitam sobre a terra. Aqui o Senhor deixa muito claro que Ele guardará a igreja em Filadélfia da provação, da grande tribulação que há de vir sobre o mundo inteiro. Aqui nós precisamos fazer uma grande reflexão. A igreja em Filadélfia aqui não é um grupo específico. Não é uma determinada igreja. A igreja em Filadélfia são aqueles que estão vivendo o amor fraternal, vivendo a dependência do Senhor, vivendo o nome e a palavra. Isso é Filadélfia. E se eu estiver vivendo isso que foi dado a mim, certamente eu serei vencedor. E o que o Senhor espera é que eu possa guardar isso, que eu possa conservar isso, para que ninguém tome a minha coroa. E a forma mais prática de guardar isso é guardar a palavra da perseverança. Ou seja, é não fraquejar diante daquilo que o Senhor já nos deu. O Senhor tem nos dado a sua palavra. E eu preciso perseverar na palavra que Ele tem dado. Se eu guardar essa palavra, se eu for fiel a essa palavra, o Senhor irá me guardar da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro. Que nós possamos tocar na importância dessa palavra. E que a palavra da perseverança seja real no nosso viver todos os dias. Que o Senhor te dê um final de semana abençoado. Em nome de Jesus. Imagino meu Senhor, a dor que suportou, escárnios e aflições sofreu ali. Voluntariamente se entregou, inexplicável amor. Sei foi por mim, perdão então ganhei. Da morte Ele me livrou, e em seus braços hoje estou. Desfruto eu do seu amor. E lá na cruz Ele expirou, consumando a obra de amor. E em meu ser Ele hoje está. Ressuscitou o meu Jesus. Ah, imagino meu Senhor, a dor que suportou, escárnios e aflições sofreu ali. Voluntariamente se entregou, inexplicável amor. Sei que tudo foi por mim, perdão então ganhei.